criança, separados pela saúde e pela urgência de ter alguém que nos ajude na doença. Fizeste-me comprimido para a tua cabeça, então agora pensa. Ignorei os sintomas, embora fossem vários, agora estás a sofrer os efeitos secundários. Ignorei os sintomas, embora fossem vários, agora estás a sofrer os efeitos secundários. Eu não sou o teu remédio contra o tédio. Eu não sou o teu remédio. Eu não sou o teu remédio contra o tédio. Eu não sou o teu remédio. Pensa, separados pela atitude da indiferença e pelo desdém cá na virtude da descrença. Fizeste-me ajuda, saí à procura do efeito secundário, mas era o efeito contrário que eu andava à procura. Entreguei-te a cura sempre que precisaste. A doença é um traste, mas quanto tempo é que dura? Esforcei para tentar ser o remédio que encontraste, mas será que encontraste o que estavas à procura? Eu não sou o teu enredo quando estás no tédio. Eu não sou o teu placebo. Eu não sou o teu remédio contra o medo. Eu não sou o teu remédio. Eu não sou o teu remédio.